desportista, porque aceitou a derrota. Dois grandes atletas. Fabrício, Fabrício. Felicidade de pobre dura pouco, né? Eu fico vendo como é que tem mulher que ainda é capaz de beijar um homem desse aí. Só se for pra se vingar da vida. O senhor quer sentar? Deus me livre. O senhor quer ficar sentadinho? Senti até sebo na boca. Nossa senhora. Olha, hoje eu acordei com o pé virado, hein? Hein? Acordei com o pé virado. O pé virado? É, tá virado. Assim que nem papagaio? É. Professor, eu preciso sair mais cedo hoje. Pra ir aonde? Ah, não, é sério que essa semana eu vou sofrer uma intervenção. Você vai operar? Fimosina. Não regaça. Pacífico. Na sua idade? É porque não tá arregaçando. Na sua idade? Dá licença. Parece um funilzinho. Na sua idade, eu vou recomendar uma outra coisa pro senhor. É, o que que é? Recomendar agora? Depois eu falo. O que é isso? Depois eu falo. Ah. O Eduardo Gomes está resolvendo isso. Tá. Bom, eu quero saber o seguinte. Com calor vai que é uma beleza. O que que é, professor? O que que houve? Eu mandei vocês estudarem algumas coisas em casa. É só o que o senhor faz aqui. Olha pra frente! Eu vou fazer algumas... Vou arguí-los. Eu fiz a lição da semana passada. Eu vou arguí-los pra ver se vocês estudaram. Por que que a escada tem degrau? A senhora fez o que eu mandei? Não. Eu mandei a senhora estudar português de capo a rabo. A senhora estudou? Não, porque meu pai não deixou eu ver o português da padaria de cueca. Eu não vi nem o capo e nem o rabo. Tá mais do que justificado. Também o senhor pede cada coisa, assim todo mundo vai pro balado. Aqui todo mundo vai levar bomba agora esse ano e eu já passei. Cala a boca. Nós está em agosto e eu já sei que eu passei. Porque se me disserem que eu não alcancei a média, eu não quero saber nem de média, nem de pão de manteiga, nem nada. E eu, se falarem isso, eu tranco a matrícula. É que tranca a matrícula? E vou na secretaria, chego lá, falo, vem cá, quem é o pessoal da secretaria aí? A diretora. Junta tudo, secretária, os professores também. Aí quando tá tudo junto, eu faço... Alemanha, o aumentativo de corpo. Corpanzil. O aumentativo de cabeça. Pera, cabeçou. O que que é? O que que ele falou? Corpanzil. Isso é nome de remédio. Fique calado! Eu quero um corpanzil 2 ml. 250 gramas. Quer repetir, por favor, o aumentativo de cabeça? Cabeçorra. Isso. Cabeçorra. Seu parceiro. Quando a pessoa... Cabeçaço. Escola vagabundo. O que é, professor? Um aumentativo de filho. Filho? É. Camisinha furada. Não, senhor! Então o senhor use uma, que nesse estado você vai ver se aumenta filho ou não. Aliás, pessoal, o senhor sabe o que aconteceu outro dia? Uma moça foi trabalhar na casa da minha vizinha, ela sempre morou em fazenda, então ela veio agora para a cidade grande. É. No primeiro dia, varrendo o quarto da dona da casa, ela achou um preventivo debaixo da cama e falou, dona, olha o que eu achei aqui. Aí a dona falou, moça, quer me enganar que vocês lá na fazenda não tem relações sexuais? Ela falou, sim, mas arrancar o couro não. Minha aula. Só dá licença. Professor. Sim, minha filha. O que são frutos do mar? Frutos do mar são produtos que o homem encontra no mar. Um exemplo? Pasta de óleo, latinha de cerveja, saquinha de bronzeador. Quem é? Torpedo. Você esqueceu de torpedo. Cala a boca, torpedo. Não tá falando de guerra, tô falando de comida. Perigo do mar é torpedo. Não. Aqui no Brasil não tem guerra, então não tem torpedo. É. Não tem nada a ver. Torpedo perigoso... Que com isso? Um vaso. Não, os navios largam lá, eles vêm na nuca. Pode nadar à vontade que eles estão ali. Ah, vai. Mas... Aqui... Então... Aqueles que pensam que no mar encontramos apenas peixes... Sim. Estão enganados?
claro. Porque nós encontramos também moluscos. Moluscos. O que é um molusco, seu Pacífico? Molusco? É. Bom, molusco vem a ser o quê? O molusco? O que é o molusco? É um músculo que fica mole. Então, a gente precisa, mas ele continua mole. A gente quer que ele seja durusco, mas ele não reage. Ele não reage e continua molusco. É uma luta, hein? Eu não mereço. Eu não mereço, senhor. Isso aí? Eu nunca passei por isso. Isso é frase de quem tá molusco. E o pior é quando ela pega e fala, calma, isso aí acontece, né? Relaxa, vamos pensar em outra coisa. Deixa pra amanhã, então isso é pra arrasar mesmo. Se o senhor tem essa experiência, eu não vou discutir com o senhor. O senhor sabe o que está falando. Bom, ultimamente também não tem sido tão fácil. Olha, mãe! Olha, mãe! Mas só de beijar, contenta. Na China existe controle de natalidade. O que é isso? É controlar o Natal, uma vez por ano. Controlar o Natal? Aqui no Brasil controla o Natal. É no dia 25. No dia 24 reúne a família, meia-noite fica livre dela e fica livre dela? Mas o que esse carinho da família no Natal? É mais por obrigação? Não? Eu? Reúne, todo mundo briga, gente. Isso na tua cabeça que vai na casa dos amigos pegar panetone, pegar... A família e na da... sua casa mesmo você não faz nada. Não, a família da Passa reúne no Natal e aí daqui a pouco sai briga, um joga cabrito no outro. Frango. Então, e eu vou lá, sempre fico só no curanche. O que é curanchinho? Porque peru e galinha que tem na mesa, eu vou pegando o curanchinho, o trianglinho. O triângulo, eu gosto de comer torradinho. Você gosta? Só chegar no curanchinho. Eu gosto. Chegar a um triângulo. Respondendo a sua pergunta, minha filha. Controle de natalidade é quando você controla o nascimento dos seus filhos. O governo incentiva a população a controlar. Como? Usando preservativo, usando uma tabelinha. A minha irmã usa tabelinha. Ah, é? Pra controlar o número de filhos? Não, pra ver com qual dos 20 namorados que ela vai sair. É uma moça prevenida, vale por dois, né, pessoal? O meu vizinho não sabe nada desse negócio de controle. Tanto é que ele tem 20 filhos, é mole? 20 filhos? 20 filhos. Então a prole dele é grande? Nunca vi ele pelado. Olha, pode até não ser grande. Pode até não ser grande, mas quem funciona, funciona. Eu não aguento. Vai descansar um pouquinho no recreio. Vai brincar no recreio, vai. Recreio? 5 minutos de intervalo no recreio. Não é recreio nada, é comércio. Você é uma panaca. Eu não sou panaca coisa alguma. Eu disse que não é e eu estou certa. Qual que é dito um supapo na orelha? Que até a fotografia do seu Regê vai ficar com o olho roxo. Regê, uma ova, jacaré. RG. Jacaré é ela tá me chamando de jacaré. Tem cara, meu. Dia eu entendi o que ele quis falar pra mim. Ela falou, vai tomar... Cala a boca! Vai tomando cuidado, ela falou pra mim. Mas eu sei qual é a intenção dela. Por que vocês estão brigando agora? Sempre brigam! Sabe o que é, professor? Agora você fala pra ele, agora você fala pra deixa ele. Eu falar. Falo, te dedo. Fala pra ele. O Pacífico tá teimando comigo que o cavalo é mais inteligente que o homem e eu disse que não é. Então vamos perguntar pra autoridade máxima. Mestre, quem é mais inteligente, o homem ou o cavalo? O homem, claro. Eu disse, jacaré, tá vendo como ele acertou comigo? Mas por que você acha que o cavalo seria mais inteligente que o homem? Porque eu cheguei a esse raciocínio? É. Muito bem, quantos cavalos correm nas corridas lá do jockey? Uns 15 em cada 15. Parte. E quantos homens vão lá para assistir? Milhares. Muito bem. Agora bota 15 homens correndo lá para ver se vai algum cavalo assistir. Quero ver. Os cavalos lá assistindo. Existe algum animal selvagem que pode ser domesticado? Sim, podemos.
podemos domesticar os animais selvagens. Haja visto você encontrar leões, panteras, sim, que vivem em quintal de casas, que é um perigo. Porque é ruim para o animal, inclusive, porque ele perde a sua condição nata, entendeu? Aquelas características ele perde. Isso é mal para o bichinho. Não devemos ter animais selvagens em casa. Olha, a minha tia tem uma girafa dentro de casa. Ela dorme com meu tio. Nossa, mas e o mau cheiro? Ah, a girafa já se acostumou. Professor, a galinha é um animal doméstico, não é? A galinha, a doméstica, é muito útil para o homem. Lá em casa nós temos uma galinícola. Tem o quê? Uma galindícola. A galinícola. E, né, nós criamos galinha lá. Nós criamos, não, nós criamos. Não, quando o senhor quiser ser sócio, espere ser chamado. Inclusive, sabe uma coisa, professor? O meu pai descobriu por que que a galinha bota ovo sentada. Por quê? Porque isso é científico, você sabe? Ele falou que a galinha bota ovo sentado, porque se ela botar o ovo em pé, o ovo, bumba, quebra. Quebra. Porque a casca é fina. Esse foi o negócio que ele pegou. Inteligência. E nós temos galinha, nós temos galinha sueca, galinha americana, galinha italiana. Qual lá a diferença? É tudo igual. Tem uma galinha russa lá, que ela, coitadinha, ela não tá podendo botar ovo, parça. Por quê? Porque ela tá com a perestroika inflamada. Agora, ó, a galinha italiana, sabe como é que ela gagareja assim? Cocorococó, cocorococó. Gagareja? Ela gagareja. Ela gagareja. Professor, é verdade que o ganso é um animal que pode ser usado como guarda? É verdade. O ganso é um animal feroz. Ganso é um animal muito bravo. É. Ele corre atrás das pessoas. É verdade. Existem animais, é o ganso, por exemplo, alguns gansos são mais bravos que cachorro. Tem gente que bota ganso pra tomar conta da casa. E como se faz quando um ganso tá muito nervoso? A gente afoga ele que ele acaba. Olha, não, que maldade. Pessoal, o que que é? O Cibélio é um vizinho meu. É. Meu, ele faz isso com o ganso. É. E toda noite antes de dormir. Ele falou pra mim, ele falou, bom, agora ele fala assim pra mim, agora eu vou dar uma focada no ganso e vou dormir. Que maldade! Ele fala, que maldade fazer isso com o bichinho! Que maldade! Se ele não gosta do bichinho, dá então o ganso, vai ficar afogando. Mas por que ele quer afogar o ganso? Porque ele é maldoso! Ele é maldoso! É um homem mau! Aliás, a carne mais saborosa que tem é ganso. É? E a outra é paca. É paca. É. Porque a paca só come frutos silvestres. Olha, vamos mudar de assunto, que é melhor. Vamos mudar de assunto. Vem, caiu o livro aqui. Vem, meu amor. A gente não aproveita nada aqui. Ah, toma. Vamos falar! Você sabe quem é o diretor agora da escola? Não. Vamos falar! O que é, professor? Sobre os grandes inventores. Ah, sim. Tá? Homens que se tornaram famosos com as suas invenções. Fale, minha filha. Eu sei quem foi que inventou o cachorro quente. Quem foi que inventou? Foi um americano chamado Charles Fitman. Exatamente, Charles Fitman. O que é que foi? Eu vou falar de cachorro quente aqui, meu tio ontem passou uma vergonha lá na rua. E era maldade dele. Foi numa lanchonete, pediu um cachorro quente, pegaram um pão, botaram uma salsicha no meio. Hein? Cachorro quente é assim mesmo. Mas arruma outra parte do cachorro pro meu tio, o que é isso? Meu tio que pegou ele debaixo do braço e saiu do restaurante. Dona Patrícia, a senhora sabe quem inventou o paraquedas? Foi o mesmo que inventou o sutiã da Fafá de Belém. Alemanha, quem inventou o zíper? Foi Judson. Judson. E te chamo também de Fechecler. É o zíper. É uma grande invenção. Pra mim foi a pior coisa que a indústria inventou até hoje. Não, senhor, é uma coisa útil, é prática. Você veja no vestuário, você pega o zíper, fecha. É, aqui não aconteceu com o senhor de quando eu puxar o zíper e pegar na pele do bigolim. Já passou dois grampinhos. Aí é duro voltar pra soltar a pele.
essas coisas? Chama assim. Eu quero. Para vocês não pensarem que eu tô atrapalhando a vida dele, que eu estou perseguindo o seu Pacífico. O que foi? Vem ao quadro negro, por favor. Vem. Quadro negro. Vem, vem aqui a luz. Dá uma olhada aí. Escreva! Aí que o pessoal aqui, ó, você sabe como é que é. Sim. O senhor sabe que é um provérbio. Provérbio. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fure. Certo. Sabe? Mais vale um pássaro na mão do que dois voando. Isso é um provérbio, tá? Escreva um provérbio que o senhor quiser. Tá certo. O homem... O homem que... O homem que tem unhas. Levanta. Ou levanta. O homem que tem unhas curtas levanta 20 quilos. O homem. Unhas grandes. Ai, Deus. Levanta. Levanta 100 quilos. Ó, o homem que tem unhas curtas levanta 20 quilos. O homem que tem unhas grandes levanta 100 quilos. E que provérbio é esse que eu não conheço? A união faz a força. Vai, vai, vai.